Tu vai comer o quê, rapaz? Vou comer o peito dela, ó. Aí tu disse que se matar um cara... Ó, botar ela pra piar. E belisca, que eu acho bom. Vou matar um pinhão daqui do bairro, vou comer o peito igual dessa daqui, ó. Sorri, mano, pra câmera. Ó o pé da pepira que o tiozinho comeu. É doida. Olha pra cá. Não. Ó a boca cheia de sangue, ó. E pena. Facção é facção. Vai comer. É doida, rapaz. O Marco acabou de comer o pé de uma pepira, velho. E ainda agora comeu o peito. Tá bom. Comeu a cabeça da pepira. Faz tempo com tudo. É...